A gente está fazendo um esquema de combustão, né, com o experimento do André, o projeto de pesquisa deles da FAPESP. Ele vai explicar o porquê da fogueira. Então, as rochas elas têm algumas reações ao intemperismo físico, né, do calor. Então, isso pode facilitar o lascamento. Nesse sentido, a gente vai colocar algumas rochas aqui para aquecer com fogo, para depois a gente fazer o lascamento e ver se realmente facilita no lascamento. E são aquelas rochas? São aquelas rochas ali. A gente vai usar especialmente o arenito silicificado, né, para testar essa hipótese aí, essa ideia do intemperismo físico agindo no lascamento da rocha. Ali o Gabriel está fazendo a fogueira, né? A linha está extremamente seca, que está facilitando a gente fazer. Não, Gabriel. Falar o quê? Então, a fogueira, aqui a gente não tem a lenha arqueológica, também nem fez com fogo, a gente usou um fósforo para acender, né? Mas a gente tentou utilizar o material que a gente tinha aqui em volta. A gente sabe que não são as plantas que estavam no contexto daquela população, né? Mas a gente vai ter pelo menos uma ideia enquanto o calor interfere na questão do lascamento, né? Daí que a gente está tentando colocar uns troncos maiores agora para aumentar a temperatura do fogo, ao modo que chegue numa temperatura aproximada, que é a que eles utilizavam, né? E agora a gente vai usar uma esteirinha de bambu para colocar o núcleo.